E aí, turminha, lembra a experiência que a gente fez com a molinha? Lembra que a gente fez uma onda propagando de um lado e outra onda propagando do outro lado? Em algum momento elas se encontraram? Então, quando elas se encontraram, o que uma onda falou para outra onda? Lambda! Porque lambda é comprimento de onda. Entendeu? Ela encontrou com lambda, comprimento. Obrigado! Voltando à seriedade da aula, período e frequência. Definição, vou pegar a caneta, ficou do outro lado, voltei. E aí, turminha, definição